E aí, minha rapaziada, boa tarde, como é que vocês estão? Bom dia, boa tarde, boa noite pra nós. Então, hoje o vídeo vai ser entregas noturnas de feijão sem o filtro, certo, rapaziada? Só tá no TBI, feijão original, certo? Relação, tudo original. Essa moto era minha, certo? Agora é da minha esposa. E hoje o procedimento vai ser como? A iFoodeira, certo? Vamos tacar marcha no iFood. Vamos ligar o aplicativo aqui, rapaziada, e vamos meter marcha no iFood, certo? Noturninho nas entregas hoje, rapaziada, de feijão só o filtro. Sem o filtro, digo. Vou ligar aqui pra vocês verem, rapaziada. Pega a visão, que barulho feio na lenta, mano. Aí o barulho na lenta, rapaziada. Feio pra caralho. Agora olha só. Bagulho bufa, rapa. Então acompanha, certo? Vamos de marcha no procedimento, marcha no que é. Assim que tocar a primeira tela eu já volto com vocês aí, certo, rapa? Então vamos nessa. Certo, rapaziada? Então, rapaziada, tocou a primeira telezinha da noite, certo? Subwayzinho. Já coletei. As duas entreguinhas no centro, rapaziada. 12 pilas, certo? Vamos de marcha, então. Vamos dar saída aqui, vamos de marcha. Vamos fazer roncar essa fezona. Noturnão. Noturnão não, ainda cedo, 7h20, né, rapaziada? Estou a caminho. Rua 2114, Uruguai, rapaziada. Aqui o pai já vai pifado. Aqui o pai já vai pifado, fi. Vamos de marcha, rapaziada. Parece uma GS 310, rapaziada, sem o filtro. Eu vejo a galera aí posta os vídeos de GS 310 sem filtro. Fica parecidão, irmão. Retrovisorzinho pra dentro, certo, rapaziada? Será que anda, fi? Sem o filtro, rapaziada? Modo hard as entregas, hein? Acompanha, rapaziada. Vamos ver em quanto tempo nós faz essa primeira entrega aí, 2 rotas. Pega esse pôr do sol aí, rapaziada. Tentar olhar pra cima pra vocês verem. Da hora, né? Passo Fundo do Sítio, Rio Grande do Sul, rapaziada. Marcha na boneca. Cê é louco, filho. Eu nunca tinha tirado o filtro dessa moto aqui, rapaziada. O bagulho fica diferenciado demais, mano. Mas essa moto tem 27 mil quilômetros rodados, rapaziada. Essa moto era minha, fui eu que amaciei ela. E ela foi amaciada no modo chucro, certo, rapaziada? Pode ser que seja por isso que esteja andadeira. Ó. Aqui a gente freia, rapaziada, que tudo esse sinal da minha cidade tem radar quase. Só fora do centro. Fechou pra nós. Mas aqui, se eu não me engano, dá tempo de passar, rapaziada. Aquele sinal demora pra abrir. O de marcha, chegamos na primeira entrega, rapaziada. – 2114 Uruguai, rapaziada, certo? Chegamos. Vamos chamar o cliente e vamos esperar ele descer. Certo, minha tropa? Entreguei uma tele aqui. Procedimento, vamos partir pra próxima. Vamos ver onde é. Eduardo de Brito 653. Já sei pifado também, rapaziada. 653. Já sei pifado isso aqui. Vamos de marcha, rapaziada. Ah, os 2 apartamentos. Eu deveria entregar apartamento, rapaziada. 1000 vezes casa, né, rapaziada? Mil vezes casa, né, rapaziada? Porque apartamento é foda.
Vamos de marcha, rapaziada. Certo, rapaziada, é marcha na boneca. Minha cidade é a capital dos buracos. Vamos de marcha, rapaziada. Já temos logo ali na segunda tele, certo? Porque a minha cidade eu não sei como é que é a de vocês aí, né, rapaziada? Mas a minha é 400 mil habitantes, 350 mil. Não é uma cidade enorme, certo, rapaziada? Igual São Paulo, Porto Alegre, Curitiba, essa cidade assim, sabe? Brasília, Goiás. Não é igual esses estados maiores aí. Eu moro em Passo Fundo. Cidadezinha não é tão ruim, mas também não é tão boa. Certo, rapaziada? E vamos de marcha. Abre sinal. Abriu, rapaziada, pra nós. É verde, é marcha, fi. Uhul! Que tem um relevo, tem que dar uma reduzida, né, rapaziada? Marcha, fi. Vamos de marcha, fi. Vou botar cantar esse feijão sem filtro hoje. Cheguemos na segunda tele já, rapaziada. Cheguemos, rapaziada. Edifício Vila Lobos 653. Acompanha. Vamos ver qual apartamento é, rapaziada. 601. Acompanha. Já voltei amanhã, rapaziada. Só vamos entregar a tele aqui. Valeu, obrigado. Aí, rapa. Finalizemos aquela lá, já tocou outra. Nossa, rapaziada, vamos de marcha. Isso aqui é longe. Quer dizer, longe pra coletar, mas a entrega é perto, certo, rapa? Vamos pra São José. Marcha na boneca, vamos pegar a avenida. Vamos pegar a avenida, rapaziada. O que vocês acharam do ronco aí do feijão sem o filtro, mano? Ela, na lenta o ronco é muito feio, mano, sem filtro, mas quando tu tá andando, bah, fica um doce. Ó. Cê é doido, rapaziada, ó.
Feizão sem o filtro, será que canta ou não? Esse sinalzinho podia estar aberto pra nós, né? Certo, rapaz? Então vamos esperar abrir aqui. Vamos de marcha que abriu, rapaziada. Vambora. Pegar sinal vermelho de novo. Só que não, né, rapaz? Vamos dar uma esticadinha de terceira, hein? Quarta. Não, terceira é essa. Errei as marchas, rapaziada. Tava em segunda, na verdade. Ô, eu vou de marcha, Fê, pode crer? Acompanha, rapaziada. De marcha, rapaziada. Vamos ver quanto que dá a subir, hein? Tá andando a bicha véia, hein, rapaziada? Tem que amaciar os motores das cabritas, rapaziada. Não deixe para amanhã o amaciamento que pode ser feito hoje, rapaziada. Cheguemos na nossa nova coleta. Vamos dar o cheguei. E vamos dar o cheguei e vamos coletar o pedido, rapaziada. Ver se tá pronto, já tá pronto. Só coletar 17h21. E já vamos pra entrega, rapaziada. E aí, meu 10? Tudo bom? Tudo bom? 17h21. Uma, duas na terceira quadra, direita. Esse daí, meu 10. Beleza, peraí. Beleza. Obrigado, amigo. Boa semana. Valeu. Obrigado. Vamos lá, rapaziada. Bora pra mais uma. Essa aqui é do ladinho, rapaziada. Não vou levar nem 1 minuto, 2 minutos pra fazer essa tele, quer ver? Olha o nome. Iasca é o nome. É mulher isso aí, né? Iasca. Certo, vambora. Olha o número. 879. Terceira quadra direita. 879.
Hein, o que vocês me falam do farol da Phaser, rapaziada? É bom ou não é? Cê é doido? Aí o cemitério, rapaz. Amém. Terceira à direita, nem lembro se é. Acho que essa é a terceira já, rapaziada. Vamos ter que pegar o telefone agora. Eu não lembro. Não, é na próxima à direita. 879. Essa é a segunda. Próxima à direita, 879, rapaziada. Ah, era nessa. 879. 879, rapaziada. 879. Será que eu passei já, mano? 850. 879, achei, rapaziada. Consigo sim, aham. Não tem problema. Aí, rapaziada, assim que é bom, ó. Quando pede na humildade, a gente pode até fazer uma gentileza. Vamos lá. É Iasca isso? Apareceu o código pra tu, moça? 2005? Certo. Ah, eu imagino. Aqui, moça, muito obrigado, tá? Boa janta pra vocês aí. Até mais. Clima natalino, rapaziada. É 6h50. Se tem desamarrado não, né, pai? Você é louco o calor que tá na minha cidade hoje, rapaziada. Então tá, quando eu tocar a próxima eu volto com vocês aí. Certo? Rapaziada, cantou mais uma, só não consegui gravar tocando pra vocês. Aí, ó, telezinha dupla, quero café da minha City. Essa aqui nós vamos pifado também, certo? O vídeo se encerra nessa tele, certo, rapaziada? Depois que eu concluir ela, eu vou estar finalizando o vídeo. Não sei se tem vídeo ainda, mano, no YouTube do Feizão, só o filtro roncando. Roncando alto, né? Ó. Cê é doido, fi. Aí, ó. Eu vou dobrar nessa, rapa. Não vou pela principal. Minha cidade, rapaziada, vocês não estão ligados. Como é que eu posso dizer? O cartel do trânsito que tá aqui em Passo Fundo pra ganhar dinheiro, rapaziada. Tá incrível, mano. Os caras estão tirando dinheiro de tudo, qualquer tipo de jeito, dos caras que estão andando de carro, moto aí, mano. Mas principalmente das motos, mano. Não dá pra andar mais de bag na minha City aí, certo, rapaziada? Tem que ter cursinho, tem que estar andando com colete refletivo. Pá, coisa arada. Antigamente não era assim, tá ligado? Antigamente podia botar a bag nas costas e trabalhar. Agora tem que ter um monte de detalhezinho, placa vermelha. Resumindo, se tu tá com colete refletivo, tem o curso, não tem placa vermelha, os caras já podem te incomodar. Tá um nojo, Passo Fundo tá um nojo, minha cidade tá um nojo de fazer entrega, rapaziada, vocês não tem noção. Por isso que eu não tô mais fazendo muita entrega, certo, rapaziada? Mas depois eu vou mostrar meu perfil ali pra vocês, antes de acabar o vídeo, pra vocês verem quantas telas eu já meti no iFudão aqui em Passo Fundo desde quando eu comecei em 2020. Certo, rapaziada? Vamos de marcha naquele procedimento. Vamos parar aí que a preferencial é nossa, né, fi? Pegar no verde essas aqui, rapaz.
Naquele procedimento, aqui temos que dar uma reduzida, rapaziada. O cruzamento é nosso, mas sempre tem um retardado que passa chutado. Aqui dá pra nós ir de marcha. Marcha, vamos cortar, vamos limitar. Cê é doido, filho. Feizão canta, rapaziada. Ó, chega a dar um pulo, rapaziada. Sem o filtro ela se liberta, rapaziada. Cheguemos aqui na entrega, na coleta. Certo, rapaz? Vamos dar chegada. Agora vamos esperar o pedido ficar pronto aí. Eu volto com vocês quando eu coletar eles. Certo? É, não tem nenhum pronto. Já volto aí com vocês, rapaziada, quando pegar os pedidos. Então, rapaziada, coletemos pedidinho, certo? Tá aí na mochilinha. Vambora, vamos de marcha. Última telezinha da noite. Vamos dar a saída. E vamos de marcha, que os homens tá atrás de nós, rapaziada. Aí, pega. Avenida 376, essa aqui os guris já vão pifada, rapaziada. Ela sempre acostumada a botar no suporte o celular. E essa aqui tô sem, tem que botar na pochete. É, rapaziada, polícia tá pertinho assim, vocês não dá pra moscar não. Sai pianinho que os guris já estão. Eu já tô, ó, rapaziada, tô petado de multa, mano. E fazia 4 anos que não levava nenhuma multa, rapaziada. Dei uma onda de azar, veio em mim aí, mas não dá nada. Bola pra frente, né, rapaziada? É marcha no trampo. Aqui nós pega, aqui já a esquerdinha. Ó o cara parado, mano, ó. Abriu faz meia hora. O trânsito da minha cidade é incrível. Certo, rapaz? Agora temos que esperar abrir o sinalzinho. Rapaziada, quando abrir esse sinal aqui, a gente já chega na primeira entrega. A minha cidade, o centro dela é pequeno, mano, tá ligado? Que se estende aos bairros, mas o centro é pequeno, tá ligado? Já dá até pra dar chegada, quer ver? Aí, ó, já dei até chegada, rapaz. 2206 Murilo. Marcha no que é, rapaziada. Abriu, cheguemos, fi. Abriu, cheguemos, rapaziada. Já vamos dar pisca aqui. (2206), rapaziada. Vou ter que dar um breve corte, que esse apartamento demora pra caralho. Pega a visão. Opa, o motoboy? Valeu. Aí, rapaziada, vamos contar os minutos agora. Vou dar uma cortadinha. Quando ele descer eu falo pra vocês quanto tempo demorou. Aí, rapaziada, o mano tá vindo aí. Demorou uns 5 minutos. Opa, tudo bem, amigo? É o Murilo? Apareceu o código pra ti? 16? 1600. Valeu, amigo, bom lanche aí pra ti. Vambora, rapa. Vambora pra última, rapaziada. Ó, já ia botar no suporte de novo. Barão de Antonina. Pega Chicuta, depois esquerda na Barão. Arbada, filha, só marcha. Vamos de marcha, rapaz.
O meu piscar do lado esquerdo não funciona, frontal. É, rapaziada, queimou a lâmpadazinha, né? Pontos negativos da Phaser 250. Modelo atual. Pisca, queima. A lâmpada queima muito cedo. Rapaz, rapaziada, ó, mas queimou mesmo, ó. Não tá pegando, ó. Só de trás, ó. De trás pega. Da frente tá, ó. Da direita tá de boa. Aqui tá ruim. Não pega. Tem que trocar a lâmpadazinha. Deve ser só a lâmpadazinha que queimou. Vamos proceder, rapaziada. Ó, daqui a gente já pega mais um sinal, mano. E o pior é que a minha cidade, ó, fez se molengando pra engatar neutro. A minha cidade, rapaziada, essas multas aqui, essas sinaleiras todas dão multa passando no vermelho ou acima de 57. Tá ligado? Acima de 57 por hora já dá multa de velocidade. E se passar no vermelho, leva multa de vermelho. E se tu passar no vermelho junto com acima da velocidade, tu ganha duas, entendeu? Tu ganha de velocidade mais de vermelho. Foda, rapaziada. Minha cidade é tenso fazer tele. Não é bombom aí. Olha os mano aí, ó. Porlocks. É os guri das entregas. E o Feizão cantando, rapa. De segunda, hein? Cê é doido, filho. Cê tá doido, cê tá doido. Ô, filho, tu tá de carreta, meu filho? Peguemos aberto, rapaziada. Que milagre. E já estamos chegando na entrega, rapaziada. Certo, rapaziada? Agora, se não me engano, só pegar a esquerda já chegamos, quer ver? Próxima esquerda, sem ser essa. 51 Ana. 51 Ana. 51 Ana. O cara não esquecer, né, rapaz? Acho que é do lado esquerdo. 51, olha só a escuridez. 41, 51 é da frente, certo? 51, cheguemos, rapa. Acredita. Tudo bem, moça? É a Ana? Apareceu o código pra ti? 6615? Beleza. Pera aí. Aí, ó. Obrigado, tá? Bom lanche. Certo, rapa. Certo, rapaziada? Então vamos finalizar a última entreguinha. Vamos desligar. Já era. Vamos de marcha, rapaz. Agora vamos de marcha pra baia, rapaziada. Sentido casa, certo? Chegando em nossa casa, rapaziada. Pegar esses 400 metros aqui só pra vocês verem de primeirinha. Foi! Você tá doido, filho?
rapaziada, vamos fazer o retorno e vamos pegar o retorno pra nossa casa. E é isso, rapaz. Vamos de marcha, hein? Acompanha, vamos ver se nós demos 140. Marcha, rapaziada. Aí, rapaziada, na reta, hein? Você tá doido, rapaziada? Certo, rapaziada? O vídeo é isso, então, certo? Espero que vocês gostem aí. Se inscreve no canal, deixa o gostei. Vídeo vou tentar postar aí diariamente, mas não vou conseguir postar sempre, todo dia. Mas pelo menos uns 3 vídeos por semana vai estar tendo, certo, rapaziada? E vamos nessa. Forte abraço pra vocês. Fica com Deus.